Grande, Pequeno, Hot, Grande, Pequeno, Zoom, Grande, Pequeno, Hubble, Grande, Pequeno, Chase, Grande, Pequeno, Macho, Grande, Pequeno, e Chai. Dá um like nesse vídeo e se inscreva no próximo vídeo. Tchau, tchau. Bye, bye. Like, like, like. Um todo beijo. E aperte o sininho e a gente toma esse. Também beijo. Tchau, bye, bye. Like, like, like. É pra já.